Oi, gente, tudo bem com vocês? Graças a Deus aqui está tudo bem. Acabei de tomar o meu café da manhã, delicioso. Fiz tapioquinha, hoje eu acordei mais cedo e eu tenho algumas coisas para estar fazendo aqui, cuidando da minha casa, do meu lar com amor. E também, gente, hoje à tarde eu quero fazer um bolo pamonha, sim. Quero preparar um bolo pamonha que eu tô com o milho ali que eu tirei da espiga e coloquei no saquinho plástico pela primeira vez e coloquei no congelador. Foi uma indicação da minha vizinha Mônica. Ela sempre me dá dicas assim excelente. Obrigada, Mônica, se você estiver assistindo esse vídeo. E um bom dia para você, minha amiga querida. E também quero, além disso, quero fazer mais algumas coisas, quero cuidar um pouco das roupas, lavar roupa, e assim eu vou gravando tudo aqui. Então agora eu espero que você, se ainda não deu joinha, aproveite para dar. Se ainda não é inscrito no meu canal, também peço que se inscreva. Se gostar do meu conteúdo, continue aqui comigo e vamos para o vídeo. Vou pegar os produtos para colocar a roupa logo na máquina para bater. Gente, eu tô achando tão estranho esses produtos aqui que eu nem sei se eu vou me adaptar ou se eu vou realmente. Deixa eu pegar logo dois pacotinhos que aí eu já coloco naquele vaso, naquele tapoé que eu sempre coloco sabão em pó. Então, não sei se eu vou me adaptar aos produtos de limpeza aqui, não. Conforme for, eu vou ter que estar levando lá para lavanderia. Deixa eu colocar agora o sabão aqui nesse pote. É aqui que eu coloco, gente. Sempre coloco o sabão aqui, porque quando eu deixo aqui nos pacotinhos ou na caixa, às vezes acostuma molhar. E a caixa, se for caixa, aquelas caixinhas de sabão, elas acabam molhando, desmanchando. E aqui não. Aqui eu já coloco uma quantidade boa. Às vezes eu até encho, mas agora eu não vou encher, não. E aí eu vou usando. Eu vou usando até acabar. Agora eu vou colocar essa roupa para bater e enquanto isso eu vou fazer outros trabalhos. Também quero mostrar ali como que tá minhas plantinhas suculentas para vocês verem como elas estão, gente. Elas estão tão lindas. Terminar aqui eu vou mostrar para vocês. A roupa é pouca roupa, é mais roupa de cama, algumas peças de roupa que não tá muito suja, mas eu gosto de ir trocando para não ficar juntando muito, para não ficar muita roupa. Eu gosto de estar sempre lavando para a roupa ficar sempre limpinha. Desliguei ali a máquina, deixei a roupa no molho, que eu vou mostrar para vocês as minhas suculentas. Olha, primeiro eu vou mostrar essa plantinha jiboia, que eu coloquei ela aqui, gente, plantada nesse vaso redondo, porque minhas plantas jiboia são todas plantadas em vaso, daquelas meia-lua que eu coloco na parede. Só que esse eu coloquei aqui, que é para ela, crescer em volta desse vaso. Eu acho que vai ficar bem legal. Aqui é uma suculenta, aquelas que eu plantei, lembra que eu coloquei as folhinhas? Pois é, aqui eu tô vendo que tem já folhinha aqui, que já saiu brotinho. Aqui tem uma outra que já tá bem grandinha, aqui tem uma pequenininha, a folha já sumiu, só tem o brotinho. Aqui também, gente, como você pode ver, tá saindo o brotinho e aqui também tem um brotinho grande. Ou seja, essa daqui vingou todas as folhinhas que eu plantei. Agora, essa daqui também, eu tô vendo que tem aqui um brotinho, tá vendo? Um brotinho aqui. Essa daqui era a muda mais velha e tem bastante folhinhas que eu acredito que vai brotar. Agora, essa, infelizmente, gente, a minha suculenta burrinho, tá aqui a muda que eu fiz e as folhinhas que eu coloquei aqui no adubo, na terra, ainda não brotou. Eu espero que brote. Então, a gente fez aqui esse design, como diz eu, né? Colocamos aqui os arames, penduramos os vasos das plantas. Eu acho que ficou bem legal, porque aqui tem um horário que elas pegam sol. Eu pedi para o custódio furar lá em cima e os arames ficaram lá pendurado e aí ficaram assim. Eu acho que vai ficar bem legal quando elas crescerem. E aqui é um lugar, gente, que depende do horário que toma sol. Ainda vê que tem uma restinha de sol aqui, tá vendo?
Eu dei uma pausa que tem uma moto aqui na avenida aqui do lado. Tá fazendo barulho. Olha as amiocucas como estão lindas. Elas super se adaptaram aqui. Aí eu já reguei essa semana, então hoje eu não vou regar nenhuma das minhas plantas. Tá tudo regadinhas, tudo bem cuidadas. E assim ficou esse cantinho. Fala o que é que vocês acharam. Eu acho que vocês devem gostar, né? Porque vocês sabem que eu tô falando que não quero muita planta e é vai chegando planta. Vai chegar uma hora que eu vou ter que parar, né? Olha, como essa daqui tá linda. Agora, meninas, que já estou com minha roupa na máquina, daqui um pouquinho tá toda lavada, porque agora ela tá ali no molho, fazendo o processo de molho, né? Então eu vou aproveitar para preparar aqui, ó, o nosso bolo pamonha, que eu falei no início do vídeo que eu ia estar preparando. Tô com os ingredientes tudo aqui. Graças a Deus aqui hoje tá uma benção, o clima tá bem gostoso. Pode ver que eu tô até usando essa blusinha meia estação, esse casaquinho que eu amo. E tá bem friozinho, bem gostoso, então nada melhor também do que esse bolo para o café da tarde. Daqui um pouquinho sai bolo aqui quentinho pra gente tá saboreando. Eu vou mostrar pra vocês os ingredientes que eu vou tá preparando esse bolo e em seguida vou preparar e levar ao forno, que já vou também ligar aqui pra aquecer, porque é bom, enquanto preparo o bolo, eu gosto de já colocar o forno pra aquecer. Nesse bolo eu vou usar 2 colheres de sopa de margarina, que pode ser usada também a manteiga, se você tiver. Vou usar 4 ovos inteiros, eu tirei a pele, porque eu sempre costumo tirar. 4 espigas grandes de milho verde ou 2 latinhas. 350 ml de leite, que pode ser 2 copos americano, né? Eu medi 2 copos americanos, deu 350 ml. Aqui eu tenho também, gente, 1 xícara de farinha de trigo e vou colocar também 1 colher de sopa de fermento. Aqui eu tenho o liquidificador, né, que eu vou usar para bater o preparo do bolo, e aqui eu já tenho uma forma untada, passei a margarina e coloquei, polvilhei com a farinha de trigo. Agora eu vou bater os ingredientes e logo logo o nosso bolo vai estar prontinho. Vou ligar aqui o forno, deixar ligado. Pronto, deixar ele ligado. E agora eu vou começar já a preparar o bolo. Primeiro eu vou colocar o leite. Em seguida o milho. Colocar o milho. E aí, gente, eu vou bater por um tempo, né? Até ficar bem batidinho. Aí em seguida eu vou colocando os outros ingredientes. Agora eu vou colocar os ovos e a margarina. Vou bater novamente por mais um tempo. Gente, eu vou dar uma pausa e pegar o açúcar. Peguei o açúcar que eu tava esquecendo, gente, eu tava esquecendo o açúcar, é incrível. Então, você vai colocar 2 xícaras de açúcar. A mesma medida que você colocar de xícara de farinha de trigo, você coloca de açúcar. Agora eu vou acrescentar o açúcar, tá ficando cheiroso, e o trigo. O açúcar e o trigo. Deixa eu dar aqui uma misturada. E aí vou continuar batendo. Pronto, já terminei de bater, ficou bem batidinho. Agora eu vou passar para essa tigela. Vou passar para essa tigela para tá colocando o fermento e misturando. Porque eu não quero bater o fermento no liquidificador para não perder o efeito, né, de fermentação. Agora aqui no fermento eu vou colocar 1 colher de sopa. Você pode tirar aqui, ó, a tampinha do próprio fermento, a tampinha bem cheia do próprio fermento, e aí sim coloca no, na massa e bate. E a mistura, bate não, só mistura ela. Thank you.
que já tá untada, que nem eu já mostrei pra vocês. Olha como ficou, gente. Ficou bem lisinha a massa. Vou colocar aqui. Gente, é 35 a 40 minutos para assar esse bolo, viu? Esse é o bolo pamonha. É um bolo que você pode usar para tomar café da tarde, café da manhã também, esperar suas visitas. Olha, encheu praticamente a forma. Esse bolo com certeza vai ficar uma delícia. Agora eu vou levar ele aqui no forno, que já está ligado, já está bem aquecido. E vou deixar ali por mais ou menos uns 35 a 40 minutos. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... lavada. Enquanto o bolo ficava pronto, eu já lavei a louça e agora o bolo já ficou pronto, gente. Olha, passaram-se 35 minutos. Agora sim, eu vou tirar aqui e vou colocar já aqui em cima do fogão, porque se deixar dentro do forno, costuma murchar. E ele ficou bem cheinho, bem grande, né? Eu tô gostando muito do resultado. Vou deixar esfriar para eu partir esse bolo para ver como ficou. Eu acredito que tá muito gostoso, porque o cheiro que tá aqui já dá para eu saber que tá bom esse bolo. Desligar o fogão e pronto. Aqui já temos uma mesinha posta para o café da tarde, toda arrumadinha. Aqui o bolo já tá pronto, já esfriou, que tava muito quente, eu não quis cortar. E olha só, bolo de milho verde com uma consistência muito boa, bem fofinho, olha, bem macio. Eu agora vou fatiar ele em pedaços e vou colocar aqui na mesa para servir o café da tarde. A Bruna, mas o custódio já tá ali se preparando e a gente vai tomar o nosso café gostoso. Fatiar ele todo. Todo não, vou fatiar só uma parte e deixar a outra aqui na boleira, porque aí a gente deixa aqui guardadinho, né? Porque a gente não vai comer ele todo, que é só nós três, eu, o custódio e a Bruna. Então eu vou tirar aqui uma parte e deixar o restante aqui na boleira.
Eles já estão ali, o custódio tinha ido para a cidade vizinha, já chegou. Aí ele tá tomando banho, né? Porque quando a gente chega, a gente tem que tomar banho quando chega da cidade. E de outro lugar, né? De outra cidade. E aí ele vai vir agora para tomar o banho. A Bruna também já tomou o banho dela. Eu vou terminar de fazer ainda algumas coisas por aqui, porque sabe, né? A gente sempre tem alguma coisa para fazer a mais. Aí eu vou deixar aqui tampadinho. E vou colocar aqui, até que eu cortei bastante, gente. Olha como o bolo tá bonito. Fala aí se vocês gostaram, assim, do resultado, assim, só de olhar. Porque eu estou amando e agora eu vou chamar o povo pra gente comer. Já tem café feito aqui, o café tá prontinho. Vou tirar esse vaso daqui pra mesa ficar mais, livre e assim vai. Deixa eu chamar o pessoal pra gente tomar café. Vou finalizar o vídeo por aqui com esse pessoal aqui de casa tomando café da tarde. Para mim, o bolo pamoni estava assim delicioso, macio, cremoso, muito saboroso. E agora eu quero que eles falem o que eles acharam desse bolo. O que, é que você achou, amor, do bolo? Tava bom. Muito bom. Tava ótimo, gostoso. Tava gostoso, Bruna? Sim. Pois é, gente, todo mundo aprovou o bolo, né? Claro, bolo pamonha, não tem quem não goste, bolo de milho verde. Quero finalizar por aqui, deixar um beijo para todos vocês e falar que se não é inscrito ainda no canal, se inscreva, deixe seu comentário, não se esqueça de compartilhar o meu vídeo. Também deixe o seu joinha, me siga nas minhas redes sociais, Instagram, Facebook, enfim. Um beijo cheiroso e até o próximo. Tchau, tchau.